Aqui em Nova York, nos Estados Unidos, a presidenta Dilma Rousseff afirmou que os países têm responsabilidades comuns, porém diferenciadas em relação às mudanças climáticas. Isso porque os países desenvolvidos se beneficiaram a partir do século XIX da Revolução Industrial, que teve início na Inglaterra, e desde então emitem gases de efeito estufa, que são poluentes na atmosfera. Isso só começou a ocorrer com os países pobres em desenvolvimento no século XX. É por isso que todos os tipos de países, independentemente do nível econômico, precisam colaborar, mas as responsabilidades são diferenciadas. Mesmo assim, o Brasil apresentou um conjunto de propostas que a própria presidenta disse que podem ser aceleradas e até ampliadas, se o Brasil conseguir diferentes fontes de financiamento além das que já existem, como, por exemplo, o Fundo da Amazônia. A presidenta Dilma Rousseff também defendeu que uma das propostas apresentadas pelo Brasil, que é eliminar o desmatamento ilegal da Amazônia até 2030, é completamente factível a partir de um trabalho integrado de diversos órgãos do Brasil, como IBAMA, Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, e também combinando repressão e prevenção em relação ao desmatamento. A presidenta Dilma Rousseff citou em dois momentos aqui nas Nações Unidas que nos últimos 10 anos o Brasil reduziu em 82% o desmatamento ilegal na Amazônia. De Nova York, nos Estados Unidos, Paulo La Salve.